Olá, seja bem-vindo a mais um Rolo Experiência. Dessa vez vamos fazer o seguinte: vamos voar de Paulo Afonso, do norte da Bahia, para Recife, capital de Pernambuco, fazendo a seguinte orientação. Você sabe o que é radial de saída e radial de aproximação? Não sabe não? Então vai aprender ali e agora. Vamos voar de Paulo Afonso para Recife, por instrumentos, dessa vez, por instrumentos, com todos os instrumentos do da aviônica no avião acionados. Nesse caso, vamos voar pelo GPS a radial de saída de Paulo Afonso para Recife, 092. E a radial de chegada em Recife, vamos dizer daqui a pouquinho, quando o avião estiver voando. Vamos voar 100% dos instrumentos da seguinte maneira que você vai ver agora. Escuta só o que eu vou lhe dizer nesse cockpit já. Primeiramente, vamos ver o lado direito do avião livre, lado esquerdo do avião livre, a frente do avião 100% livre, fora esse posto de combustíveis que está à frente do nosso avião. Vamos ter que taxiar com cuidado para não barroar no posto de combustíveis. Vamos fechar a cabine do nosso avião já. Cabine fechada, avião totalmente pronto. Para o táxi e vamos taxiar agora. Vamos sair da cabeceira 1, ou vamos sair do pátio 1, fui a box do Infraero e Paulo Afonso para taxiway para ingressarmos na cabeceira 1-4 agora. Nosso táxi continua bem rápido, com uma pista de pouso. E vamos embora para a pista de pouso 1-4 agora. Estamos na posição 2 pronto, prestes a ingressar na pista de pouso, mas vamos primeiramente checar a pista de pouso para ver se não tem algum avião ameaçando a nossa rota. Já!
direita do avião livre, sem nenhum avião nossa vista ameaçando nossa rota. Esquerda do avião livre, sem nenhum outro avião ameaçando nossa rota. Frente do avião livre para ingressar na pista de pouso no 4. E vamos fazer backtrack para a cabeceira no 4 agora. E é isso aí, vamos cruzar a taxiway para alinhar com a cabeceira no 4. Taxiway lateral aqui da cabeceira no 4, vamos lá, agora. Longe e perto, do aeroporto de Paulo Afonso. Estamos alinhando com a cabeceira no 4. Finalmente estamos alinhados com a cabeceira no 4, ponto para decolagem, rumo a Recife, agora! Mas primeiramente vamos checar, direita livre, esquerda livre, frente completamente livre até a cabeceira oposta, sem nenhum tráfego à vista para barroar nosso avião, estamos pronto para decolagem, pronto, vamos embora! Toda a potência na manete, vamos embora para fora do solo agora! Estamos fora de polo de Paulo Afonso, fora do solo de Paulo Afonso.
Vamos ajustar Arraial 092. Vou mostrar agora como é que eu uso o instrumento de bússola, ou melhor, de GPS, como é que se busca radial de saída e radial de aproximação de um aeroporto para outro. Vamos esquecer desse painel bonito do avião que está aqui na nossa vista. Vamos agora mostrar somente o GPS, a partir de agora. Espera aí, deixa eu ajustar para 092. Avião voando rápido para Recife, Pernambuco, saindo de Paulo Afonso, norte da Bahia, pela radial 092. Vamos lá, vamos ajustar para 092. Vamos engrandecer o GPS. Pronto. 092, vamos para 092. Opa. Tem que ajustar aqui 092, peraí. Eu desliguei o som do avião para poder o barulho não interferir na minha voz, enquanto eu estou explicando passo a passo as condições de um voo no avião. Vamos lá, quando eu tiver 092, eu prendo o avião no piloto automático. Vamos lá. Espera aí, esse avião está muito pesado, devido à rapidez da decolagem. Vai tudo se concretizar no 092 já, espera aí. 092, vamos lá. Oh, 092 difícil de ajustar, gente. Só falta de joystick mesmo nessa vida. R$1.500 de joystick não posso comprar, então paciência, vamos trabalhar para ter um. Um dia eu consigo 092. Tenha paciência, pessoal, vamos ver, é assim mesmo. Vídeo de simulador de voo sem joystick realmente é uma merda. Mas vamos lá. ...092, cadê você? Não estou aqui para te ver, eu estou aqui só para te ver. 092, gota cigana, chega. Ajusta, pelo amor de Deus, 092 e... Pronto! Piloto automático na radial 092. É assim, pessoal. Tá aqui. Aqui essa sigla. Vamos aumentar aqui a tela do computador agora, aqui, por favor. Pronto. Do jeito que tá aqui o GPS gigante, é para mostrar para você a seguinte aula. Tem aqui, SBUF, Serra Brava, Unifão, Foxtrot, Paulo Afonso. SNFR, Belém de São Francisco. Serra Novembro, Fox Romeo. SNHAH, não interessa qual aeroporto. SDLI, que é na Diabaré. E SNAE, que é de Arco Verde, Pernambuco. Esses aeroportos não me interessam. Mas eu quero daqui a pouco ajustar o aeroporto para Recife. Enquanto o Recife não vem, vamos voltar para a bússola principal do avião. Sim, vamos para o Recife. E vamos reajustar para 092, que eu esqueci de ajustar a memória do computador aqui do avião, viu, gente? Recife está ali à minha frente, sobre o mar, num pontinho azul, ao lado do número 096, só que eu vou ter que ajustar o 096 para 092, tá, pessoal? Vamos lá. Para você entender melhor onde é que está o rumo do avião, radial de saída. Radial de saída é esse númerozinho aqui, 096, no meio do GPS, ok, pessoal? 096 é o número da radial de saída de Paulo Afonso para Recife, mas aqui eu tenho que ajustar para 092, vamos lá? Só um segundo, por favor. Ajusto já, porque esse avião aqui é um avião grande. Vou ajustar o 092 já, viu, pessoal? Pera aí, só um minutinho. Essa aula fica muito complicada, cheia de problema. Então, 092, tem que ajustar 092. Só mais um pontinho. Ok, muito bem, vamos lá. Já estamos finalmente no 092. Vamos engrandecer esse GPS novamente.
Posição Lara. Posição Lara, 27 milhas a leste de Paulo Afonso. Aí está o triângulozinho, palavra Lara. Posição Lara, 27 milhas de Paulo Afonso, ao leste de Paulo Afonso. Acabou a posição Lara. Vamos agora voltar para a radial 092 Recife. Já. É a radial de saída de Paulo Afonso para Recife. E aqui no meio da tela são as cidades que estão à minha frente, das quais eu vou escolher uma para pousar. E qual foi a que foi escolhida antes da decolagem? Foi a Recife, claro. SBRF, Serra Bravo, Foxtrot e Romeu. E no meio dessa letrinha verdinha, uma delas é Recife. Daqui a pouco ela vai aparecer. Enquanto ela não aparece, aguarde aí o nosso avião chegar no nosso destino. Daqui a pouco o nosso avião chega no nosso destino. Aí vou ensinar qual é a radial de aproximação do Recife daqui a poucos minutos, beleza? Se liga no voo, que está só no meio caminho. Seguindo sua rota, vou já ligar de volta aqui o GPS, que eu estou ajustando aqui os computadores do avião. Estamos subindo rapidamente para os 20 mil, vamos colocar 30 mil pés, estamos subindo rapidamente. Subimos rapidamente para 30 mil pés, vamos lá. Pronto, 30 mil pés. E
092 é radial, o número 092 está no meio do GPS. Essa é a radial de saída de Paulo Afonso para Recife. 092 é isso aí. E aqui, nessa série de nomes, está o destino do nosso avião. Eu quero daqui a pouco que apareça a letra SBRF. Quando aparecer a letra SBRF, significa que eu estou na proa de Recife. Até lá, vamos esperar o nosso avião viajar essa rota até Recife. Enquanto isso, prossigamos com nossa rota. Nosso avião prossegue com sua rota para Recife, a toda velocidade, a 30 mil pés de altitude, e vamos embora, para Recife. E Paulo Afonso para Recife, prosseguimos pela radial 092. E para quem não entende o que é radial de saída e aproximação, a radial de saída de Paulo Afonso para Recife é 092. Daqui a pouco, quando chegarmos ao Recife, a radial de aproximação para Recife será avisada no fim do vídeo. Ok, pessoal? Por enquanto, conseguimos com nossa rota, que é esta daqui. Nosso avião continua prosseguindo essa rota e daqui a pouco, quando chegar a sigla SBRF de Recife, vou informar para qual lado vamos chegar em Recife daqui a pouquinho, tá bom, pessoal? Prosseguimos com nossa rota nesse avião agora. Quarenta milhas fora da cabeceira 18 do Recife, está a terminal Ciapa, na radial 092, aqui está, 092, radial de aproximação de Recife, vamos embora iniciar a descida, nesse voo, agora. Estamos nós descendo dos 30 mil para 10 mil pés, na proa de terminal Ciapa, para o Recife, claro! Pronto! Radial 088 de Recife! Radial 088 de Recife, 088 de Recife, radial de aproximação para terminal Ciapa,
para ingressarmos na pista 18 de Recife, agora. Estamos chegando na posição Ciapa, em Recife. Vamos lá, vamos conferir Ciapa agora. Nessa posição Ciapa, vamos iniciar a descida para Terminal Recife. Aí está, Ciapa. Terminal Ciapa. Vamos iniciar a descida para o Terminal Recife, agora. Vamos agradecer a Terminal Ciapa. Aqui está Ciapa. Ciapa, no centro já da Terminal Recife, Ciapa. Pronto, Ciapa vai ficando para trás e vamos iniciar a descida já! E aqui sigamos para a cabeceira 18 do Recife. Baixa rotação, vamos iniciar a descida para a cabeceira 18 do Recife agora. Lá está a cabeceira 18 do Recife, pronto! Assim, sigamos final baixada de travado, cabeceira no 8 do Recife, para pouso final. Condições visuais. Pull up.
desligado, o avião. Pronto. Avião desligado, turbinas paradas. Pronto. Luzes de navegação desligada. Pronto, desliguei as luzes de navegação. Vamos abrir a porta do avião para abandonar o cockpit. 1, 2, 3, pronto. Aí está. Porta aberta do nosso avião. Porta completamente aberta. E aí está, a porta completamente aberta. Agora vamos ao seguinte, desligar as aviônicas. Um momento, por favor. Desligar as aviônicas. 1, 2, 3, 4. Espera aí. 4. Aí está. Aviônicas desligada. Tudo desligado. Vamos desligar agora. Falei, vamos fazer um checklist. Lateral esquerda do avião, pátio livre ao lado da torre. Lateral direito do avião, pátio livre ao lado do setor de embarque e desembarque. Frente do avião, sempre livre. Cockpit abandonado. Agora sim, vamos lá parar. Vamos para o seguinte setor. Tudo ok. Avião aqui no seu stand-by definitivo. Deixa eu me lembrar o que está faltando para encerrar esse vídeo, que eu estou cansado dessa filmagem. O que é que está faltando aqui que eu estou me esquecendo, pessoal? Que as aviônicas estão bem ligadas. Ah, o APU, claro. Cadê meu APU? Cadê meu APU? Aqui o meu APU, pronto. Acabou nosso voo de experiência. E é isso aí, mais um voo de experiência. Acaba aqui. Esse voo de hoje foi para ensinar qual o significado da radial de saída, radial de aproximação de um voo em rota de um aeroporto para o outro. Esta aula foi dada. Obrigado pelo seu voo, pela sua participação. Dê seu like. E até o próximo voo de experiência. Tchau, tchau.